olha aqui, por exemplo, o fim desse voto eletrônico. Tem que ter o voto impresso de qualquer maneira. Uma eleição que não pode ser auditada, ela é desonesta, ela é fraudulenta em si mesma. Não que não tivesse roubado um voto, a coisa em si mesma é fraude. Não pode aceitar essa eleição de jeito nenhum, tem que tirar esse smart matrícula. Esse sistema permite qualquer descalabro, por quê? Porque ninguém pode fiscalizar. Então, uma eleição que não tem transparência não é uma eleição, é um golpe de Estado. E foi o que eles fizeram. Então não podemos aceitar isso de jeito nenhum. Uma segunda coisa que tem que ser reivindicada, tem que ter uma CPI do Foro de São Paulo, meu Deus do céu. Essa é a maior organização política que já existiu no continente. O Lula confessa abertamente a influência que essa organização tem no destino, não só do Brasil, mas de todas as outras nações latino-americanas. Tá certo? A coisa custa um dinheirão, porque faz 20 anos que eles estão viajando para tudo quanto é lado, se hospedando no hotel 5 estrelas. Até agora não se sabe de onde vem o dinheiro para isso. Quer dizer, na verdade, sabemos. Vem parte do narcotráfico, vem parte do dinheiro desviado do governo brasileiro. Tá certo? Então, isso tem que ser investigado imediatamente. Terceiro lugar, tem que acabar com esses representantes biônicos, sem votos, tipo o Jean Willis. O nego não tem voto nem para se eleger vereador e, de repente, ele está lá na Câmara Federal. Tem que acabar com essas coisas. Tem que instituir uma instituição do recall. Recall é o seguinte, nós votamos no sujeito, mas ele não está dizendo o que nós queremos que ele diga, nós o chamamos de volta e tiramos o mandato dele. Isso é absolutamente indispensável. Então, você vê, quando acabou o governo militar, era a chance de criar uma grande democracia. Mas eles preferiram fazer um sistema de autoproteção. Então, foi uma imensa fraude. Agora, nós temos que fazer, ou nós criamos uma democracia de verdade, agora, ou está tudo liquidado. A sugestão que eu tenho é o seguinte, vamos supor que caia o PT, caia o sistema todo, e um grupo qualquer toma o poder. O que esse grupo deve fazer? Deve reformar o Brasil, a sua imagem, semelhança? De jeito nenhum, porque esses grupos iluminados que tomam o poder e querem fazer tudo da cabeça deles, nós já estamos por aqui disso. Desde os anos 40 é só o que nós temos. O que tem que fazer é temporariamente uma república plebiscitária, onde tudo é decidido pelo referendo popular. Não eternamente, não como sistema, mas para criar um novo sistema, então é preciso seguir o que o povo quer. Outra coisa, você vê aqui, o referendo das armas. O povo foi lá e decidiu. O que que esses vagabundos de Brasília fizeram? Fizeram tudo o contrário do que o povo queria. Então, quer dizer, eles estão dizendo na nossa cara, nós não ligamos para a vontade do povo, nós só queremos o seu voto, não queremos representá-lo, queremos o seu voto para a gente poder fazer o que a gente quer, usando o seu voto. Tá certo? Então, isso aí tem que acabar. Nós temos agora que lutar por uma democracia de verdade, sem brincadeira, sem fingimento. Nós não estamos contra a Dilma, nem contra o PT, é um sistema inteiro que está aí montado para isso. E eles têm mil recursos. Por exemplo, agora nós estamos discutindo isso aqui, enquanto isso eles estão discutindo pelo TSE o negócio do documento único, que é uma medida comum no fascista, evidentemente. Eles vão tentar todas essas coisas. Quer dizer, o STF eles já aparelharam inteirinho. A confiabilidade do STF é zero. Portanto, não adianta contar com ele para absolutamente nada. Agora, eu vejo esses movimentos que começaram em março como um capítulo da Revolução Brasileira. A Revolução Brasileira, de acordo com o que é descrito muito bem pelo Raimundo Fall, é permanente disputa entre o povo e o estamento burocrático, quer dizer, os donos do Estado. O Estado brasileiro não é uma máquina administrativa impessoal como em outro lugar. Não, é uma máquina feita para servir seu fulano, tal qual partido. E isso não pode continuar assim. Nós estamos já há 150 anos nesse sistema. Está sendo cada vez piorando mais, cada vez mais. Você tem revolução, tem golpe de Estado, não resolve nada. Por quê? Porque é sempre o pessoal do estamento burocrático que faz, a classe política. Você vê qual é a base de apoio do PT neste momento. São as 15 maiores fortunas do país, né? Os banqueiros todos, né? A classe política e a grande mídia. Ou seja, é a elite financeira do país que está segurando esses caras lá em cima. O povo todinho está contra, eles têm apoio de 1%. Como é que com esse 1% eles se mantêm lá? Bom, eles têm a caneta na mão e eles têm os instrumentos administrativos. Então você tem uma revolta do povo contra o Estado, contra as instituições todas. Nós não podemos continuar com essas instituições. Não podemos continuar com essa Constituição que tem aí, certo? Inclusive, agora, você vê a última conquista dele foi o quê? Os comandantes das Forças Armadas. Os três foram lá não só puxar saco do Aldo Rebelo em público, mas na semana seguinte fizeram uma homenagem ao cara. Né? O
um governo provisório no Brasil, né? O shadow government, como eles fazem na Inglaterra, e esse governo já planejar as novas eleições e sucessivos plebiscitos para ver o que o povo quer. Não um grupo iluminado chegar lá e dizer, não, nós vamos reformar o Brasil. Não é assim, não. O povo vai reformar o Brasil. Nós estamos aqui para fazer o que o povo quiser. Nós vamos votar em votação e o povo decidir será feito. Não um grupo iluminado chegar lá e dizer, não, nós vamos reformar o Brasil. Não é assim, não. O povo vai reformar o Brasil. Nós estamos aqui para fazer o que o povo quiser. Nós vamos votar em votação e o povo decidir será feito.